Oi, gente, em novo dia, em mais ou menos novo horário, porque a gente está entrando um pouquinho antes. Bom, então só para avisar que agora todas as quartas-feiras eu, Patrícia Caldeirão, estou aqui com vocês para trazer um pouquinho sobre um assunto que interessa a toda a população, que é o assunto sobre saúde mental. E a gente sempre trazendo temas importantes relacionados à saúde mental. E hoje eu tenho o prazer de receber a doutora Jussara Cavalcante, ela que é psicóloga. E a gente vai falar um pouquinho do transtorno obsessivo compulsivo e trazer que dentro desse transtorno, desse tipo de transtorno, tem algumas doenças que a gente precisa tratar, e a gente vai falar hoje sobre acumulação. Doutora, muito obrigada, boa tarde e bem-vinda ao vivo aqui no nosso novo horário do Não Pira e Respira. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Doutora, eu queria perguntar para a senhora justamente essa situação da acumulação. O porquê que é tão difícil o paciente que tem esse tipo de transtorno obsessivo compulsivo, ele tem tanta dificuldade de se livrar do problema da acumulação. Muitas vezes passa anos aí dentro de... em meio ao lixo, né, que não consegue descartar nada de dentro de casa. É o transtorno obsessivo compulsivo? Essa é a patologia diagnosticada do acumulador? A gente chama de transtorno de acumulação, né? Normalmente são pessoas que vieram de um estilo de vida muito solitário, com pouco contato com outras pessoas, tiveram aí experiências negativas de privação ao longo da vida, ao longo da infância, né? Às vezes, parentes acumuladores levam outros parentes também a isso. Crescer, às vezes, num ambiente caótico, desorganizado, pessoas com baixa autoestima, né? Elas usam os objetos de alguma forma e começam a acumular para tratar e melhorar essa autoestima, né? Então, elas acabam... São pessoas que têm dificuldade para tomar decisão, não conseguem fazer tarefas diárias como cozinhar, lavar, limpar casa, pagar conta... Elas vão perdendo gradativamente o interesse pelo autocuidado e a organização, né? Então, eles vão acumulando coisas com aquela sensação de que um dia elas vão precisar dessas coisas. E elas esquecem as coisas que elas acumulam, né? Então, isso vira um transtorno, principalmente para os familiares, porque ela não se limita só ao espaço dela, né? Ela vai invadindo o espaço da casa. Ela vai tomando a casa como um todo, e por mais que ela veja que aquilo atrapalha o dia a dia dela, ela não consegue se livrar daquilo, né? São pessoas normalmente que vêm aí de um contexto também de outras condições de saúde mental, como, por exemplo, a depressão. É isso que eu ia perguntar para a senhora, se a depressão, a ansiedade, outros tipos de doenças mentais, elas podem caminhar para levar ao processo de acumulação, né? Porque a gente vê, inclusive, muitos acumuladores, eles guardam todo tipo de situação. Então, não é só uma bula de remédio, uma conta de luz, que acha que lá mais para frente vai precisar desse papel, mas muitos acumuladores, eles acumulam lixo realmente, né? Então, é geladeira com comidas estragadas que não conseguem descartar. Então, eu queria entender se depressão e ansiedade podem também caminhar para esse tipo de diagnóstico do acumulador. Sim, tanto a depressão, a gente observa muito a depressão e a ansiedade nesse tipo de paciente que tem o transtorno, né, compulsivo aí por guardar coisas. A gente observa muito isso neles, tanto que um dos tratamentos que a gente usa é tratar primeiro a depressão, né? A gente pode entrar com um tratamento medicamentoso para a depressão associado a uma terapia cognitivo-comportamental. Então, a gente pode entrar com as duas coisas. Doutora, eu queria saber, além do tratamento comportamental e medicamentoso, né, para depressão e ansiedade, o acumulador, ele geralmente não consegue nem sair de casa, né, porque ele tem vergonha, ele não consegue explicar para a família, muitas vezes os familiares não conseguem entender, né, esse tipo de atitude, esses pacientes acabam até sendo abandonados aí pelos familiares, né. Eu queria entender o que consegue ajuda e chega até o consultório, se ele consegue fazer um tratamento que ele melhore. Esse tipo de patologia, de transtorno, tem cura? Sim, a gente não fala numa cura, mas a gente fala numa consciência daquilo que ele está fazendo, né? E é preciso entender e ressaltar que o psicólogo não vai jogar nada fora.
tá? A gente guia o paciente para que ele mesmo encoraje o paciente, desafie as crenças que ele tem de que se ele ficar sem aquele objeto, tudo na vida dele vai acabar. Então, a gente desafia essas crenças para que a gente consiga fazer com que ele tenha ganho de entendimento do problema dele, para que ele possa enfrentar esse problema, né? Então, assim, e a gente trabalha muito com a família, porque a família sofre muito quando a gente tem um acumulador dentro da família. Então, a gente trabalha muito, a família é muito importante, a rede de apoio que ele vai ter, né? Então, a gente vai trabalhando a exposição lenta aos objetos, às coisas que ele... para que ele vá tendo um entendimento do problema, do que aquilo causa, para que a gente possa trabalhar nesse desligamento dos objetos, né? Então, ele sempre vai querer guardar alguma coisa quando a gente começa esse trabalho com eles, né? Ele sempre fala, não, isso aqui não, isso aqui não. E aí, quando você vê isso aqui não, ainda é um volume muito grande e a gente vai trabalhando gradativamente. À medida que ele tem mais consciência daquilo que ele vem fazendo, ele vai conseguindo, né? E aí, junto com a ajuda medicamentosa, porque melhora a depressão, melhora o estado do humor, melhora o contato social, melhora a vida com outras pessoas. Então, tudo isso vai contribuindo para que ele realmente saia dessa situação. A gente tem, obviamente, casos que a gente consegue tirar o paciente muito mais rápido, digamos assim, né? Quando a depressão não é tão grave, a gente consegue também trabalhar, tanto na depressão como na ansiedade, tirar ele desse contexto todo. Doutora, e a família? O que que nos consultórios vocês abordam com os familiares, né? Porque eu imagino que deve ser precisa ter uma terapia comportamental também familiar, né? Porque a família precisa entender que isso não é uma frescura, não é algo, não é uma mania, mas é uma doença. Como que vocês trabalham também os familiares dos pacientes? A gente, a primeira coisa que a gente trabalha com os familiares é a questão do entendimento da doença e da paciência e deixar claro que aquilo vai levar tempo, que aquilo está ligado a emoções e sentimentos muito mais fortes do que simplesmente guardar coisas, né? E que durante todo o processo a gente vai precisar que a família tenha realmente muita paciência, a gente vai conversar muito com a família, porque você imagina, a família tenta tirar aquilo do paciente e eles acabam tendo, digamos, atritos, e isso dificulta o trabalho. Então, a gente trabalha muito nessa questão do fazer juntos, né? Vamos fazer juntos, vamos fazer um trabalho que seja um trabalho coletivo, que envolva ali tanto a psiquiatria como a psicologia dentro da terapia cognitivo-comportamental e os familiares, e a gente vai tratando isso em conjunto. Mas a orientação para o familiar é assim, tenha paciência, porque não é tão fácil se livrar das coisas assim. Não é uma coisa tão descartável para quem tem a doença, né? Diferentemente para quem não tem. Então, normalmente a família olha aquilo como um absurdo. Exato. E a gente tenta mostrar que aquilo é uma doença, efetivamente, que precisa de um tratamento conjunto, né? Então, a gente tem que tratar a família normalmente junto com o paciente. Doutora, a gente falou no início da entrevista que existe também a parte comportamental hereditária, né? Que em muitas ocasiões vai passando aí de geração em geração, minha mãe tinha uma maniazinha, o meu pai tinha uma outra mania, e isso na questão domiciliar acaba tendo também a questão da hereditariedade mais fortalecido aí. Isso existe? Existe essa hereditariedade que pode acontecer nesses casos de acumulação? Sim, a gente vê muito casos de pessoas que tem parentes que são acumuladores e que ao longo da vida, né, no desenvolvimento, nesse convívio, principalmente durante a fase do desenvolvimento, a fase da infância ali, ela vê aquilo como uma saída, então ela vai crescendo nesse ambiente que é um ambiente caótico, ela vive aquilo e ela acha que aquilo é normal. Então, se ela tem uma predisposição àquilo, obviamente a predisposição mais o desenvolvimento do ambiente, como ela viveu aquele meio, vai ser um fator que vai favorecer o aparecimento da doença aí depois, mais tarde. Normalmente, a gente começa a ver isso na adolescência e aí, na fase adulta, isso realmente desencadeia de uma forma mais descontrolada, digamos assim. Doutora Jussara, muitíssimo obrigada pela sua participação aqui no Não Pire Respira. É um assunto muito interessante a gente falar
sobre as questões sobre saúde mental, e aqui a gente sempre tenta trazer, né, alguns temas importantes, porque é bom a gente levar esse tipo de informação para quem está em casa. Eu tenho certeza que, às vezes, depois de um programa desse, de um esclarecimento desse, os familiares ou os portadores acabam se identificando com as nossas explicações, quando eu trago aqui os especialistas. Então, eu gostaria muito de agradecer a tua participação hoje aqui. E uma excelente tarde para a doutora. Muito obrigada, viu? Obrigada. E parabéns por falar de saúde mental, né? A gente fala muito da saúde física e esquece que a saúde mental é tão ou mais importante quanto. Então, parabéns pelo programa e por trazer esses temas tão importantes aí para a população. Obrigada, doutora. Um abraço. Bom, o Não Pira e Respira fica por aqui, mas anota aí na sua agenda. Agora, todas as quartas-feiras, por volta aí de 4h20 da tarde, 4h30, eu estou aqui no estúdio da Jovem Pan para a gente falar sobre saúde mental e, como a doutora Jussara falou, um assunto que é importante, que a gente precisa sim debater. A todos uma excelente tarde, a gente se vê semana que vem. Tchau!